Governo Rahu preparação para comemoração loram proclamação independência badala hat nulu resing walu. Atu hatene sama preparação husi ministério administração estatal li husi comissão organizadora e ta acompanha hamutuk tang reportagem jornalista Ercile Rego no Lucas da Costa husi terreno. Diak ouvintes no telespectadores, a mi iha ona mina edifício Ministério Administração Estatal. No da Dauné, Ramuto Konahoa, Comissão Organizadora, Bahia Evento Histórico, 28 de novembro, Nebemaka se realiza, e Haloron Ruanulu Resengualu, Fulang Novembro, Tina Idané. No Liga Hoi Dané, Tirmai House, Dadalia Ramuto. Laron Diak Baitabo. Laron Diak, amalu telespectadores, ira, noron anain siri, timo laron tomahak. Sim, laki. Lurtan, povo Timor-Leste se marca tan história fong, hoje celebra a proclamação de independência unilateral para a hat nulo resingualo. Rodamne, preparação saída macaita botira, preparona. Dia que todo a técnica tá que loron 28 de novembro, né, loron histórico, ba Timor-Leste, loron de nebe maca Timor, uan tomac, quase rihun atu stolo fosser ni vida, o de hoje loron itabele, celebra ricas loron importante dene. Matu asigura celebração dene, conselho ministro, hatu despacho, hodi nomeia comissão organizadora, ne vemo composto si presidente, ho vice-presidente de tolo, e depois secretário-geral, ho, nia, adjunto secretário-geral na rua. Hawata nudar, a secretário-geral va comemoração loron refere. Hareba loron hareba loron vem que importante, no mos haremos va questão tempo vem que limitado, maka comissão organizou durante ne halo esforço de que maka esteves. Ho halo reuniões fahe comissão cada comissão sira. E toda a data, a beleza, a preparação nene atinge ona por volta 80%. Também estamos a de tona semana ida, tu tamo ona va loron último 28 nirasi. Atividade saída, maka se realiza e loron importante, né? Atividade se realiza e importante, né? Mas primeiro, ita tene kata ki ha hu dia 24 to dia 26 se ia feira. E depois dia 27 ita se ia la misa. Misa te hoto dia 28 foi uma katoba ia cerimonia último hasai bandeira ninian. Mai be hasai bandeira la osi ia nacional date. Mai be sei membro governos Kutuotu, se fahe bai município, no posto administrativo, sira, hodi sira dirige, hamutu koho, cobrira de sira, hodi hasai bandeira e hanaba. E ao mesmo tempo, hodi formos posse bai autoridades locais, sira. Namba posse se ele realiza ia nível central ou nacional, mas be halau direta ia município no posto administrativo Sira. Daí, né, a preparação, mas hoje não dizem, quase atinge 80%. E agora, corpo e sar bandeira, o treino ona e a recinto para o presidente de Nian, o Jorseico hoje começa a mobilizar ona equipamentos, tendas de Nian Sira, começa a parar para o monta ona, até em Cata, como o local toba dia 20. Seti, o Hira 47, e Taninha, convidado de honra, será nessa Sua Excelência Presidente Guiné-Bissau, Rorinha, delegação de Tomai, preparação, né, pela de Massimona. E de Nema, comissão, Ninha, canar no responsabilidade. Sim, o Insa, o orçamento, né, Bema, que prevê, vai retina, né? E o orçamento vai prever para ter da nenene, para a comemoração para 28 de novembro, nene, prevê o orçamento anual 2023 de Nian. Lá os cobre para 28 de novembro,
Maybe para a cerimônia nacional ser roto, inclui 31 de dezembro. Maybe especificamente para de 28 de novembro Niniané, e tá aloca orçam por volta de 462 mil, e rossi orçamento 462 mil nené, aloca ona ba cada secção zira, e balum começa a ona halo processo aprovisionamento ba questão em Sernebe, mas tem que precisar de uma liga para aprovisionamento. E para o orçamento, a minha rega está com a larga problema, mas bem, nós temos que fazer o exame para tu reforçar a preparação na tomada de posse a autoridades eleitas e a cada posto no município. Sim, o exame, tema geral para ti na Guiné? Tema geral para ti na Guiné é para a Grete. Né, de hangata kita relembra a história ou de areba futuro e que dia tema ida né reflete tetebes ba programa no política no governo ninia dia carga to halo mudança então bahira mudança ida to mosu o tem que quer ba referência história de bem makaiha hos história tamba ne mehima asua in sereninian hodinu ne o bele bele sai hanese saksuka no fokorazen ba ema hotu hodi dedika andiak para to bele alcanza mudanza iha futuru tutir temene bemaka iha. Obrigada pai tobot nia disponibilidade bele halona entrevista balorong ida ohididian. No. Obrigada pai tobot. Bom sucesso pai tobot no mozagi pasira. Mia obrigado mos ba media RTTL e no mos ba rona na insira tamba ita hoto tu timunura timoruan ni pe ma ke espiritu nacionalismo as ita hoto tu ni nia ita hing ita nia lorong historik ita ne ita to kata ke boto tu tu laudiak tamba ne dignidade e história Timor-Leste ninia. E duni agradece ba RTTR e nebe ma cohimos pele mai de Adalia Hoame. Obrigado. Diego Malcusiri, de tema que a Adalia Bada, Kusi Fatin de Deho, secretário-geral da Comissão Organizadora Bahia, 28 de novembro, Badalahat no Lourdesingualo, atual vice-ministro Administração Estatal Jacinto Rigoberto Kusi Fatin de Deho. Ao Ercília Rego, Lucas Costa, ao entrega riqueza de Bahia Estúdio Central, onde acompanha notícias, é Luc Dirmai.